Da Feteira, da nossa rota agora é Castelo Branco e é o rancho da Filarmónica Euterpe e Grupo Folclórico de Castelo Branco. A propósito, permitam-me que vos lembre que o Pai Nosso dos Filarmónicos, curioso texto que eu fui descobrir no jornal O Telégrafo, na sua edição de 2 de janeiro de 1906, e que assim reza: Pai Nosso, que organizais festas, santificado e bem pago seja o nosso trabalho, venham a nós os vossos convites e respectivo arame, seja feita a vossa vontade, tanto na igreja como no coreto, a remuneração de cada festa nos dai hoje, perdoai-nos alguma nota desafinada ou algum toque falso, como nós vos perdoamos por pedirdes abatimentos no preço, livrai-nos dos ensaios, festas gratuitas e alvoradas. Amém. Ontem como hoje, as nossas filarmónicas continuam a não ser suficientemente valorizadas e é preciso olhar com outros olhos para elas. Filarmónicas que, segundo Camilo Castelo Branco, são os conservatórios do povo. É esta mística que faz com que os nossos filarmónicos vistam a farda em maio e só a dispam no mês de outubro. E durante este tempo eles acompanham procissões, tocam nos arraiais, animam as festas profanas e religiosas. E são muito mal pagos. O Sr. Presidente já não está aqui. São muito mal pagos para aquilo que fazem. Porque, obviamente, o dinheiro vai todo para a equipa de futebol do Santa Clara, onde, curiosamente, apenas joga, quando joga, um único açoriano, por acaso da Graciosa, chamada Nené. Nené, é da Graciosa. Mas ele está sempre no banco. O poder afirma que somos um arquipélago de cultura, mas, curiosamente, temos, ao longo do ano, várias galas de desporto e nenhuma de cultura. Não acham estranho? Pois para os lados de São Miguel, eu vou mostrar uma coisa. Bom, mas vamos à música, essa sim, tocada por gente nossa. Eles são liderados por Manuel Humberto dos Santos, vão tocar um passo-doble, Florescer de Inverno, Noite Santa de Natal, Valsa e Cantam Anjos. São 25 elementos, vêm de Castelo Branco e merecem o vosso aplauso.